Este é o célebre cristal de Thoth. Isto mostra o cristal de Thoth no pináculo do obelisco. My position, Gerech. Ah, o espelho reflete a luz do cristal. Ah, o espelho reflete a luz do cristal. Ah, ali, embaixo da árvore da vida, um caminho foi revelado. Jamais tinha visto espadas assim, feitas do ferro mais forte. Não enferrujaram após todos esses anos embaixo desta árvore? Este deve ser o tesouro que Tammuz está buscando.